E aí galerinha, beleza? Camarando mais uma vez, e é o seguinte, foi anunciado ontem, se eu não me engano, os candidatos ao Puskás de 2020, e é o seguinte, eu obviamente já sei de alguns, mas vamos rever os 10 candidatos, e vou chegar a uma conclusão, vou dar o meu voto, e eu quero ver o voto de vocês aí nos comentários também, beleza? Mas enfim, let's go em 1, 2, 3. We see it differently. Belo voleio. Sem pulo. Semelhante. Mesmo estilo de gol, beleza. Esse do Suárez é bizarro de lindo, velho. É bizarro de tão lindo. Que lapada! Caraca! Lá vem Flamengo, querendo o terceiro para terminar bem o jogo. Arrascaeta de bicicleta! Gol! Eu estou numa tremenda dúvida. Numa bizarra dúvida. E quem me conhece já deve imaginar pelo menos um dos dois candidatos, um dos meus dois favoritos nessa lista, tá? Eu tô muito dividido entre o gol do Son e o gol da Arrascaeta. Caraca, que difícil a escolha, mano. Eu sabia que o do Arrascaeta tava, eu sabia que o do Son tava, eu sabia que o do Suárez tava. Eram esses três que eu sabia já. Cara, que golaços. Só tem golaço, velho. Como meu jogador favorito é o Son, eu obviamente vou torcer pra ele ganhar. E eu vou votar nele. Mas se o prêmio for pro Arrascaeta, cara, nada mais justo do que o prêmio de gol mais bonito do futebol mundial vir pro Brasil novamente. Eu sei, ai, mas o Arrascaeta não é brasileiro. Foda-se, ele fez o gol jogando por um time brasileiro e ele ainda defende esse time brasileiro. Entendeu? E como eu já falei aqui algumas vezes, não importa pra mim se é o meu Corinthians ou se é qualquer outro time brasileiro. Em alguma competição internacional, em alguma disputa contra times de fora do Brasil, eu vou torcer pro time brasileiro. Exceto quando for o Tottenham. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. E lembrando, reforçando mais uma vez, meu voto vai pro Son. Mas se o Arrascaeta ganhar, não vou ter problema nenhum com relação a isso. Quero saber a opinião de vocês. Qual é o gol mais bonito de todos os candidatos? Espero que vocês tenham gostado do react. Até a próxima e eu fui.